Conceição está aqui na Marcha dos Prefeitos, agora no Ministério do Esporte, falando sobre uma questão que vai impactar a nossa cidade de Itapes. A Prefeitura de Itapes vai aplicar a chamada Vila do Esporte, uma espécie de vila olímpica na cidade. E agora está tirando as dúvidas aqui com os servidores integrantes do Ministério do Esporte, que estão aqui na Marcha dos Prefeitos, para saber de que forma esse projeto pode ser repassado para obter os recursos. Tudo bem? Boa tarde. Boa tarde. Como é que seria para aplicar esse projeto, então? Como explicado pelo prefeito, para receber o projeto de engenharia do Vila do Esporte, é preciso mandar um ofício para o Ministério solicitando a doação desse projeto. E o Ministério disponibiliza esse projeto para os entes públicos, para que eles possam correr atrás do orçamento, traz o recurso para poder fazer a obra. Sendo assim, vem então a verba para ser realizada a obra e depois encaminha para vocês como ficou. Após vocês atualizarem o orçamento, aí o município vai correr atrás dessa verba para construção. Pode ser via emenda parlamentar ou qualquer uma outra forma. Brasília amanhece com a notícia impactante de afastamento do senador Aécio Neves, pedido do relator Edson Fachin, do Supremo Tribunal Federal. Também é uma grande expectativa, inclusive até mesmo para a renúncia de Michel Temer, que está sendo bastante pressionado. Inclusive, um pedido de impeachment já foi protocolado e em instantes, ainda nesta tarde, deve haver um anúncio oficial, inclusive com uma coletiva do presidente em exercício, Michel Temer. A investigação pedida pelo Supremo Tribunal Federal será território onde surgirão todas as explicações. E no Supremo, demonstrarei não ter nenhum envolvimento com esses fatos. Não renunciarei. Repito, não renunciarei. Sei o que fiz e sei da correção dos meus atos. E agora nós vamos conversar com a prefeita de Cristal, Fábia Richter, que também representa o consórcio dos municípios do centro-sul do estado e vai nos falar sobre a importância dessa aproximação dos prefeitos aqui com Brasília para garantir maiores benefícios para o município, que é de fato, né, Fábia, onde tudo acontece. Essa estratégia que nos favorece na contratação de pessoas e serviços. É uma forma alternativa, um ente público que nos ajuda a fazer com que essa tarefa tão difícil de cuidar das pessoas consiga ser feita de uma maneira correta e legal.